depois cheguei lá para você. A Daniel. Professor Pitt, por favor, comparecer à mesa central. Gabriel para Guilherme Monteiro. Atenção! Atletas até 85 quilos. Atletas até 85 quilos. Faixa branca adulta até 85 quilos. Felipe Prado. Henrique Manzi, Ricardo Brunel, Alessandro Grillo, Wesley Maciel, Ismael Borsato, Jonathan Caetano, Douglas Bianchi, Peterson Barros, Lucas Pérez.
competição. Adulto masculino faixa branca até 87 quilos. Adulto masculino faixa branca